emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Eu não vou falar muito, mas eu precisava pegar a palavra nesse momento. Justa homenagem, parabéns Salinas, por prestar essa homenagem a um irmão meu, né? Não é um irmão que minha mãe, né?
me deu, mas que Deus me deu para curtir o mundo de fanfarra, para fazer fanfarra. Essa turma daqui é uma turma de veteranos, todos eles passaram pelas fileiras de Dilson Emanuel. Quando fundamos a Veteranos em 1990, juntamente com Dilson Emanuel. E eu quero resumir as palavras em dizer assim: o que é Dilson Emanuel para a gente? O que representa? O que representa Dilson Emanuel? Dilson Emanuel, aqui nessa cidade, ele foi delegado da cidade. Incentivou o esporte, incentivou a cultura. Ele deixa um legado muito importante para a gente, viu? Dilson Emanuel não era nenhum músico acadêmico, mas formou vários músicos. Ajudou muitos músicos. Dilson Emanuel não era nenhum jogador de futebol acadêmico, mas aqui também incentivou o time de futebol. Então fica aí um legado, que quando a gente quer, a gente faz. Parabéns! Gostaria de prestar homenagem à dona Ana, esposa de eterna, né? Eternamente, de Dilson Emanuel. Prestar homenagem, minha esposa aqui vai entregar uma camisa da banda, a dona Ana. Um rufo da banda aí. Vamos eternizar esse momento, gente, com a salva de palmas. Vamos eternizar esse momento, por favor. Ao nosso saudoso Dilson Emanuel, vamos eternizar esse momento. Vibrações para dona Ana, dona Ana que mantém, tá bom? Essa história de vivência. O nosso muito obrigado a Elos de Ouro por prestar essa homenagem, tá bom? Essa singela homenagem ao nosso saudoso Dilson Emanuel, que carrega o nome da nossa primeira em nossos corações.
apresentação estará eternizada no coração, tá bom? Dos nossos familiares, do nosso saudoso Dilson Emanuel e com certeza do todo o povo salinense. Essa é a apresentação especial da Elos de Ouro. Apresentação esplendorosa, tá bom? Na nossa primeira Copa, Dilson Emanuel, nós agradecemos a Elos de Ouro por reunir, tá bom? Os eternos aí, Ifan Parris, nós agradecemos a cada um de vocês por eternizar neste momento a primeira Copa, Dilson Emanuel. Eu gostaria de saudar aqui alguns colegas, né, que fizeram parte daqueles momentos nossos, anos 80, em Valmir, Santo Antônio de Jesus, grande radialista Valmir de Laje, né, gente, né, grande locutor também, né, a nossa secretária de Educação, professora Mara, um abraço, Jairo Fansan, hein, Jairo, quantos momentos, Miguel, ô Miguel, sargento Miguel, é sargento ainda, desculpa aí se tiver errado, hã? Nossa Senhora, o homem agora é capitão. Perdão aí, viu? Perdão aí, viu? É, a Polícia Militar perdeu um grande homem, né, amigo? Mas está eternizado em nossos corações, né? Então estará sempre vivo. Nunca vamos esquecer essa figura e por isso fizemos esse esforço. Olha, sabe qual é a idade mínima de cada um componente desse aí, gente? A mínima idade? 40 aninhos, viu, gente? Só tem velarada aqui, viu? É, a integração ficou em casa hoje, viu? E eles se esforçaram, deram essa contribuição. Essas meninas bonitas que estão vendo aí na frente, a baliza, tudo, já passaram dos 40! E viveram boas épocas! Dona Ana, muito obrigado! A senhora fez parte disso, Dona Ana! Quando permitiu seu marido ter que viajar com a gente para São Paulo, Paraná, Recife! E aí vai! Para de falar, Jorge Bartolomeu! E hoje, Bartolomeu trazendo-nos o passado, tá bom? Um pouquinho de história de tudo que viveu ao nosso Dilson Emanuel viajando para vários estados da Bahia, para vários estados do país, na verdade, representando a Bahia no cenário nacional através das bandas e fanfarras. Então, nós agradecemos aí todo esse legado. Tá ali recebendo o abraço dos familiares, os abraços dos conterrâneos. Aí, capitão, obrigado pela sua participação também.